ideia do projeto, né? Misturar torres residenciais de apartamentos com uma vila de casas e um clube maravilhoso é muito interessante, né? Oferece justamente isso que o morador hoje em dia procura. Um grande diferencial do paulistano é, sem dúvida, o clube, porque as áreas são generosas, são áreas amplas, algumas áreas têm pé direito duplo. Na área das crianças, além da brinquedoteca, você tem oficinas para as crianças brincarem. Você tem uma oficina do Robin, que você tem a parte de cerâmica, pintura. Na parte do spa, a gente tem um health club completo. Tem salão de beleza, tem sala de massagem, tem área de descanso, tem piscina interna, piscina coberta. Aí você tem as salas de ginástica, sala de musculação, yoga, pilates, spinning. Tudo bem distribuído, bem localizado, bem setorizado, arejado, porque as áreas são amplas. Para os adolescentes, a gente tem um Tecno Lounge, onde eles podem ter o momento deles lá de turma, de ponto de encontro. Tem a Garage Band. Não podemos deixar de falar do cinema que tem esse empreendimento, que é um cinema realmente maravilhoso, que você vai poder ter algumas prévias até de filmes que vão estar assim, entrando em cartaz e você também vai ter simultâneo no seu condomínio. E acho que isso é uma coisa importante para falar. É um empreendimento que atende às várias gerações, às várias idades, a preocupação muito com a sustentabilidade. E acho que esse é um empreendimento que tem tudo isso. Tem muito amor, muita alegria. Vai ser um empreendimento com muita vida, porque vai ter muita atividade nesse empreendimento. E ao mesmo tempo vai ter muito sossego, muita tranquilidade com as alamedas das casas, a vegetação exuberante, o paisagismo. Eu acho que é tudo de bom. Eu moraria nesse empreendimento com certeza.